Tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Gente, estamos aqui, ó, no Shopping Caxias, no Rio de Janeiro. Vim pegar a minha sonhada habilitação, gente. Graças a Deus. Consegui passar, né, gente? Já passou os 15 dias, ou é 20 dias que eles dão pra poder pegar a sua CNH. Então eu vim aqui no Detran agora pegar a minha CNH. Trouxe vocês juntinho comigo porque há mais de um ano atrás a gente tava aqui juntinho, né, pagando o Detran, fazendo aqui toda a inscrição para começar nesse processo, e agora vitória na mão, conseguimos, graças a Deus. Então é isso aí, amores, vamos pro vídeo. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless. Ali, gente, poupa tempo. Rio de Janeiro é ali onde fica o Detran. É ali onde a gente vamos pegar a nossa CNH. E vamos que vamos. To hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe. There's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. Gente, já peguei minha habilitação. Agora eu vim dar uma voltinha aqui no shopping. Vou levar vocês juntinho comigo. A Jéssica ali na feira de livros já. What you need. We're broken, it's tragic. We're not all elastic. But maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxiety. Nossa, tá bem baratinho aqui o livro, tá? Eita, tem uma Bíblia aqui pra criança. Tá quanto? 15 reais. Atividade também. Aqui, ó, atividade bíblica. The infinite vastness of all that is blackness. Na praça de alimentação, mostrar um pouquinho do Shopping Caxias aqui no Rio de Janeiro para vocês. Espero muito que vocês estejam gostando. Também peguei minha habilitação, graças a Deus já estava pronta, né, gente? Tudo direitinho. Então peguei, agora é só partir, né, gente? Quando eu for treinar lá no bairro ou então na redondeza, eu vou gravar para vocês também a superação, né? Porque a gente tem que gravar também a vitória, a superação, o agradecimento a Deus. Porque temos que agradecer a Deus por tudo que Ele nos dá, tudo que Ele nos proporciona, todas as conquistas, é tudo permissão dEle. Então, amores, é isso aí. Vou gravar mais um pouquinho aqui para vocês, Shopping Caxias para vocês conhecerem, praça de alimentação, área de lazer de criança, tá bom? Vou gravar tudo aqui para vocês, depois partiu para casa, tá bom? Então, amores, já vou logo me despedindo de vocês, né? Que vocês fiquem todos na paz de Deus, que Deus o abençoe. A mesma frase que eu falei para vocês quando eu fui tirar, pagar a minha CNH é: Deus realiza sonho. Então desperte o seu sonho adormecido e realize, tá bom?
Então, amores, é isso aí. Então, que Deus venha abençoar cada um de vocês com muita saúde, com muito sucesso. E até o próximo vídeo. Tchau, gente! I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. And call all in, I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all going life, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Gente do céu, olha só que banheiro bem organizado. Esse banheiro desse Shopping Caxias. Muito organizado, bem limpinho e cheiroso, muito cheiroso, muito cheiroso. O lado de lá é o lado dos vasos, o lado de cá é o lado onde lava as mãos. O sabão é aqui, ó. Isso aqui é para o sabão, dá só uma apertadinha, aperta, aí sai o sabão, e o outro dá outra apertadinha e sai. Que chique, hein? Chique de doer. Aqui no Shopping Caxias é um local muito lindo de bater foto. Vou tirar uma sessão de foto aqui e vou mostrar pra vocês. Olha só, aqui é lugar pra tirar foto, bem colorido. Aqui atrás tem um céu, olha aí, luzinha aqui atrás, olha. Tudo isso pra bater foto aqui, gente. Pode vir pro Shopping Caxias tirar sua foto maravilhosa e colocar aí no grupo da família ou no seu álbum. Então agora vamos bater foto à vontade. Oh,
Hoje já é domingo, agora é 6:30 da noite. Estamos partindo para a igreja. Fiz um bolinho bem simples de chocolate com recheio de beijinho. Vou levar também um refrigerante para me confraternizar e agradecer a Deus, né, por essa tão grande vitória, né, gente? Vou levar vocês juntinho comigo, tá bom? Espero muito que vocês estejam gostando do vídeo de hoje, tá bom, amores? Então é isso aí, amores. Vamos agora mesmo para a igreja para a gente comemorar comendo um bolo com refrigerante e agradecendo a Deus pela oportunidade, né, dessa bênção ter chegado nas minhas mãos, tá bom, amores? Então vamos pro vídeo.